Agora falando do clima, para você evitar alguns meses, gente, de outubro a janeiro é o período mais chuvoso, tá? Não é um lugar muito chuvoso que vai estragar a sua viagem, mas é o período que tem mais probabilidade de chuvas, tá? Se você já viajar nos meses de abril, maio, setembro e outubro, o clima é muito bom e é baixa temporada, então você vai pegar um clima bacana, pouca chuva e pagar um valor aí um pouquinho mais barato. Pouquinho não, tá? A gente faz uma diferença boa quando você vai na baixa temporada, você vai pagar bem mais barato. E aqui embaixo eu vou deixar todos os links para você planejar toda a sua viagem, economizando muito em tudo. E se você gostou do vídeo, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal. E eu vou deixar aqui do lado, gente, a playlist com todos os outros vídeos desse destino para você assistir. E o nosso outro canal para você se inscrever, que tem todas as dicas de uma forma muito mais completa. É isso, galerinha. Muito obrigado e uma boa viagem.